Olá pessoal, esse vídeo de hoje é um vlog com uma curiosidade sobre Inglaterra. Hoje nós vamos para Londres para assistir Bonfire Night. Bonfire Night é celebrado do dia 5 de novembro. Na semana toda tem celebrações de todo o país. Fique agora com o vlog do Bonfire Night. Esse vlog, nós vamos viajar para Londres para ver o fireworks do Guy Fawkes Day. Nós deixamos o carro aqui e nós vamos pegar trem. Nós estamos na trem. Welcome aboard the Southern Service to London Victoria. The next station is East Croydon. Victoria Station. Nós estamos na London agora. Nós já visitei uma internet café. Nós precisamos imprimir nossos tickets na internet café. Agora eu estou com fome. Eu sempre com fome. Mariana também. Então nós vamos usar na London Underground para buscar para comida. Muito calor na Underground, muito quente. Eu não sei por causa, porque lá fora é muito frio. Nós chegamos na Chinatown de Londres. Now é Chinatown de São Paulo. É muito lindo, muito interessante, tem muitas coisas chinesas, muitas coisas escritas em chinesa. É um bom lugar quando você tem fome, mas talvez não aqui. Eu já comi 2 pratos. Eu acho que eu não vou comer mais. Nós já comi. Eu comi muito. Totalmente cheio. Eu comi 2 pratos com muito frango, bife, muitas coisas, muito noodles, muito cheio.
mas foi ótimo. E agora, 4 de tarde e já está escuro. Agora nós estamos na Alexander Palace. Eu ainda cheio de comida do Chinatown. Foi ótimo, eu gosto muito. Agora nós precisamos andar um pouco. Muita gente hoje. Muito quente, muito. Oh, there you go. You show the people. Good skin advice. Nós acabamos de ver fogo gigante, foi muito grande e muito quente. E agora nós vamos para o fireworks. Este tempo de ano é frio. Se você quer vir na Bonfire Night Fireworks, você precisa ter jacket, uma coat, porque é frio. Mariana, é frio agora. Hoje não tá tão frio assim. Geralmente é frio e chove muito, então venham preparados. Quase chegando na metro. Nós andamos para 8 minutos, eu não sei por certeza, mas preciso andar um pouco mais. Mas não é muito frio para este tempo de ano, porque normalmente tem chuva e é muito frio. Mas agora está bom. Hoje o clima foi perfeito. Muito perfeito. Nós já chegamos na London Victoria. É preciso pegar mais trem para Crawley e depois nós vamos viajar para casa. Nosso trem é um pouco vermelho agora porque
frio lá fora. E meu orelhos um pouco vermelho. E agora nós já saímos de trem. Preciso andar um pouco e depois nós dirigir para casa. Foi um ótimo dia. Aqui tem fireworks também. E agora nós estamos no centro da cidade de Crawley. Não tem muitas pessoas andar aqui, mas é muito seguro. Nós andar para pegar o carro. Olha folhas de outono. Tem folhas todo lugar. Olha. Não pode ver linhas para estacionar carro.